Salve galera do canal, estamos chegando, Zé Augusto na área com mais um vídeo de reação dos lutadores ao UFC 264. Antes de tudo, se inscreve aqui no canal, na descrição tem o Twitter, tem o Instagram, muitas notícias por lá e também tem o nosso clube de membros, tá bom? Deixa o like no vídeo e vamos começar com os bônus de performance da noite. Fala aí, tio Dana! Um, tá aí, tio Vassa. And Duplessis uh, got, got the performance of the night, and then uh, fight of the night was the O'Malley fight. Alexander Volkanovski. Ele quebrou a maldita perna. Bilal Mohamed. Não fale sobre a esposa de um homem. Isso é karma. John Jones. Cara, eu me pergunto se ele vai conseguir lutar depois disso. Se recupere, campeão. Isso é horrível. Jeremy Stevens. Foda. Isso é horrível. Michael Page. Rafael Assunção. Ok, uau. Lesões. Boa noite a todos. Ao ia quinta, Conor continuou lutando até o gongo tocar. Que cara duro! San Alvey, ele quebrou a perna, caiu para trás e jamais desistiu ou parou de lutar. Um tipo diferente de cara durão aqui. Ben Asquen, quais as chances de Conor lutar novamente? Ben Asquen, teria sido incrível se a esposa do Poirier tivesse se aproximado e chutado o pé do Conor enquanto ele falava aquelas coisas malucas. Derek Brunson, caramba que maneira nojenta de terminar a luta de novo. Joanna Yedretic, Dustin Poirier, fera, rápida recuperação Conor McGregor, Khabib Nurmagomedov, o bem sempre vence o mal. Muito feliz por Dustin Poirier, espero que você pegue o cinturão no final do ano. Rafael dos Anjos, quando quebrei meu pé antes da luta, esse cara zombou da minha lesão e continuou fazendo isso por anos. Prove seu próprio veneno, se humilhe. Ian Blakovits, parabéns pela sua vitória, Dustin Poirier, e todo o meu respeito pelo seu comportamento elegante após a luta. Daniel Cormier, louco de pensar que no final da pesagem, Conor disse que Poirier seria retirado de Maca. Agora é Conor que é levado em uma maca. Esse jogo que a gente joga é tão louco. Tiramos o chapéu para o diamante de Lafayette. Augusto Sakai, parabéns Dustin Poirier. Independentemente de lesão, estava muito bem na luta e uma boa recuperação para o Conor McGregor. Manny Pacquiao, parabéns Dustin Poirier por ganhar a trilogia. Que lesão difícil para o Conor McGregor, mas ele estará de volta. Justin Gate Paid Van Zandt, uou! A Zahrabi, quebrou o tornozelo. Jake Paul, McGregor Dorminhoco. Floyd Mayweather, obrigado, Dustin Poirier, por me pagar. Charles do Bronx. <laughs> Charles Oliveira, que terceiro round incrível entregue por Durinho. Maravilha, menino, parabéns. Dan Ide, Gilbert Durinho, é uma fera. Pilal Mohamed, grande estratégia de jogo, grande luta, Durinho. Diego Sanches, Gilbert Durinho, é divertido. Jennifer Maia! Ah, Eu estou muito feliz, eu estava muito confiante para essa luta. Eu sabia que ia ser uma, du uma luta dura, né? Jessica aí é uma atleta muito conhecida dentro do, do evento, mas eu estou muito feliz com essa vitória. Luciana o paraense. Eu cheguei a lutar também O Neite, eu tô com vontade de lutar com o Neite, né eu quero, eu quero ver ele fazendo aquelas gracinha dele para nós, nós fazer a onda, trocar uns tapas, né Fazer uma onda, né O Neite seria legal de eu lutar Só que eu tenho que entrar no ranking, né Os caras não me colocam no ranking Ian Blakowicz, aquilo foi hilário. Bom trabalho, Taito Ivaza! Aline Turner, bam, bam, largaram as bombas. Pey de Vanzan, Taito Ivasa é meu lutador favorito. Diego Sanchez, Taito e Vaza é o que realmente uma garota quer. Então é isso, galera, não esquece de se inscrever no canal, de deixar o like, de compartilhar o vídeo. Ainda teremos mais conteúdo do UFC 264, então deixa o sininho ativado para não perder nada. Grande abraço a todos, até a próxima, tchau, tchau e fui.